o que acontece? O que acontece? Nós sempre achamos que o que está a acontecer é aquilo que é mais visível, não é? Aquilo que as notícias dão atenção, aquilo que a televisão dá atenção. Portanto, normalmente nós confundimos aquilo que está a acontecer no mundo com aquilo que está a ser mostrado. É evidente que aquilo que está a ser mostrado é uma parte mínima em relação àquilo que acontece, uma parte ínfima. E esta escolha do que está a ser mostrado é uma escolha que não é nossa. Ou seja, nós estamos a ver o que está a ser mostrado, nós estamos a decidir o que está a ser mostrado. E isso é muito evidente, por exemplo, quando rapidamente, em 3 semanas, pensamos que o que está a acontecer são as migrações, as tragédias. E o acontecimento do mundo são, por exemplo, os naufrágios dos migrantes. Passado 3 semanas, aparentemente o que está a acontecer é uma outra coisa completamente diferente e, portanto, nós pensamos que não está a acontecer isso. E é evidente que continua a acontecer isso, isso é um exemplo. Ou seja, continuam os naufrágios, o que não está lá é a câmara, não é? E de alguma maneira esta decisão do que está a acontecer ser uma decisão que nos é exterior, na qual nós não participamos, e não temos quase normalmente reflexão nenhuma sobre isso. Porque é que nos está a ser mostrado isto agora? Porque é que deixou de ser mostrado isto agora? É, nós estamos sempre quase inebriados, quase hipnotizados pelo que está a acontecer. O que é que aconteceu hoje? Não é? É a pergunta dos hipnotizados, não é? Eu acho que nós somos uma espécie de hipnotizados. O que é que aconteceu hoje? Então todos nós ficamos hipnotizados com a notícia de hoje, que é a notícia que é mostrada hoje. De alguma maneira, o que aconteceu ou o que é que acontece também é uma pergunta que pode ter a ver com uma resposta individual. O que é que está a acontecer hoje à minha volta, não é? Mas essa parte mais coletiva interessa muito, porque realmente gosto da ideia de democracia, como é evidente, gosto muito da ideia de podermos falar de coisas completamente diferentes, mas é assustador nas democracias nós percebemos que, e eu muitas vezes estou em cafés e ouço as pessoas a falar, e é assustador percebemos que se nós estivermos a ouvir a conversa das pessoas, que vivem num país democrático, portanto podem pensar o que quiser, podem falar sobre o que quiser, podem escrever sobre o que quiser, é assustador vermos que se calhar 80%, não sei, das pessoas estão a falar do mesmo assunto, não é? Do que é que está a acontecer, do que aconteceu hoje. E isso é assustador porque mostra como a liberdade de pensamento é acima de tudo uma decisão individual, não é? Quando nós começamos a pensar a partir daquilo que está a acontecer hoje, aparentemente, no mundo, estamos a começar a pensar a partir do que alguém decidiu por nós mostrar. Portanto, de alguma maneira, estamos a pensar o pensamento dos outros, não é? Isso é muito assustador, porque isto não se passa nas ditaduras violentas, passa-se nas mais puras democracias. O que é isso quando olhas para onde todos olham? O quê? O que é isso quando olhas o que vejo? Para onde todo mundo olha? Não. Normalmente eu sou muito distraído, portanto, normalmente estou a olhar para uma coisa e estou a ver qualquer coisa ao lado ou atrás. Ou pelo contrário, estou totalmente imerso em algo e portanto, se estiver completamente imerso a ver alguma coisa completamente enredado no que estou a ver, nem sinto, nem percebo que os outros estão a ver o mesmo. Portanto, acho que é isso. Mais queres ver?
Se me pensar em algumas decisões que tomei, quase todas têm a ver com não querer ver, decidir não querer ver. Há imagens que eu não. Há coisas que eu não quero ver. Há imagens. Até às vezes em. Pode parecer estranho, mas eu não consigo ver muito. Não consigo ver violência visualmente, só que não consigo dar para os olhos como criança. Por exemplo, nunca vi, pensando na cena da Lua do Luís Bernardo, em que há o corte no olho, eu nunca vi isso. E, portanto, eu acho que, eu diria que nós somos muito mais humanos na decisão de não ver, não é? Ver é quase uma... Nós estamos a ver, felizmente estamos a ver, não é? Constantemente. Temos o nosso órgão fisiológico de ver, está ligado, portanto estamos a ver. Portanto, não ver é uma decisão e é uma responsabilidade. Eu decido não ver. E isso que às vezes é conotado negativamente pode ser uma decisão muito, muito forte. Não é? Claro, também a decisão, eu decido ver, eu quero ver, pode ser uma decisão importante, mas eu diria que nós estamos tão inundados de imagens que hoje é quase um ato heroico fechar os olhos, né? Decidir, não, agora não quero ver. E é engraçado, por exemplo, os surrealistas falavam muito disso, da ligação entre a cegueira e a imaginação, né? A imaginação como produtora de imagens, a imaginação que é nós produzirmos imagens independentemente do que estamos a ver. A pessoa poder pensar num cão neste momento, por exemplo, e sem ter o cão à frente, não é? Ou poder pensar em alguma coisa que não existe na realidade, não é? Poder pensar num cão voador, não é? E como isso é incompatível com o ver real, não é? Os surrealistas elogiavam muito a cegueira. Diziam que nós temos que cegar, temos que tapar os olhos para poder imaginar, para poder criar imagem. Porque senão, e eu percebo o que eles diziam, senão realmente nós estamos sempre a ser inundados por imagens. Nós não nos apercebemos, mas nós tendo os olhos abertos estamos a ser bombardeados com imagens. Não é preciso ser imagens da televisão ou imagens da internet, mas estamos a receber imagens do exterior. Não é? E quando a pessoa está constantemente a receber algo, não pode emitir. E, de alguma maneira, imaginar, criar imagens novas, é emitir imagens. E, portanto, a pessoa tem que barrar, interromper a recepção. E é engraçado como a cegueira até historicamente está ligada aos profetas, porque é que os profetas são cegos, normalmente. Isso é qualquer coisa de muito simbólico. De alguma forma, o que está a ser dito é que para a pessoa ver algo que não está à sua frente, algo que não é evidente, para ver o futuro, portanto, algo que os outros não veem, para ver indícios que os outros não percebem, tem que não ver o que está à frente. Né? E o cego profeta é, de alguma maneira, o símbolo desta questão de, realmente, eu acho que o sentimento então é mais evidente, que é... havendo um bombardeamento de imagens, o que é que nós fazemos? E realmente a única hipótese de nós sermos emissores é interromper o nosso estatuto de receptor de vez em quando. E fechar os olhos parte, quer dizer, é um instinto de interrupção da recepção. Há olhar muito e olhar pouco para uma coisa. Se há olhar muito e olhar pouco. Essa é outra pergunta aí, não é? Se olhar muito ou olhar pouco.